Oi pessoal, tudo bem? Estamos de volta com nossos vídeos aqui da parte de matemática né? Mais um vídeo referente à lógica, a gente vai fazer esse e mais um outro né? pra, é... Já a gente já fez vídeos né? desse, desse aplicativo Matriddle né? no passado né? A gente está trazendo mais alguns vídeos E aqui mais um desafio de lógica Lembrando que o link desse aplicativo está na descrição E aqui agora uma sequência, né? 7, 15, 31 e a próxima sequência Bom, aqui ela está tendo uma ação crescente né? Então aí já facilita 7, 15, 31. Então os valores aqui estão bem próximos do dobro. Né? O dobro de 7, 14, aqui deu 15. O dobro de 15 dá 30, aqui 31. Então, teoricamente, seria o dobro mais 1. Né? Então, 7 multiplicado por 2, 14. Mais 1, 15. 15 multiplicado por 2, 30. Mais 1, 31. Então, aqui a gente teria 31 multiplicado por 2, daria 62. E aí, nesse caso a gente teria 62 mais 1, ou seja, nesse caso é igual a 63. Então vamos testar lá para ver se é 63 o resultado. 63, enter. Pronto, show de bola. Né? Esse daí, acho que dos outros dois, acho que esse daí foi mais fácil. Né? Dos outros dois vídeos que eu fiz. Mas é isso, o link está na descrição. Curta, compartilhe, divulgue, ajude o nosso canal a se fortalecer. E é isso, vou fazer mais um vídeo utilizando esse aplicativo. Para a gente mudar a sequência, tá bom? Valeu!